dominó que adoramos filmes de gênero, filmes de ficção científica, filmes de horror, principalmente os filmes norte-americanos. A nossa cinefilia foi formada por esses filmes. E a gente entende o cinema de gênero e os elementos do cinema de gênero como instrumentos excelentes para a gente tratar de questões que muitas vezes a realidade não consegue dar conta. E quando a gente se depara com essa história do inabitável e começa a construir essa história num processo de escrita de roteiro que durou quase 2 anos, a gente entende como o cinema de ficção científica era um instrumento muito poderoso para a gente poder projetar saídas, olhar para as situações que a gente aborda no filme de uma maneira não apenas criativa, mas de uma maneira eficaz, né? Para que a gente consiga, de fato, dar uma resolução a essa história que não esteja pautada na nossa realidade, que às vezes é tão dura, principalmente quando a gente fala do Brasil de 3 anos para cá. E quando a gente começou a escrever esse roteiro, a gente começou a trazer esses elementos que a gente gostava, que a gente gosta de ver nos filmes que a gente assiste, que a gente gostaria de fazer nos nossos próprios filmes, mas também aliado a essa linguagem mais documental, mais realista, que também nos agrada demais. Então, misturar esse realismo nu e cru com esses elementos do cinema de fantasia, de ficção científica, para nós nos parecer um caminho muito interessante para contar essa história. Desde o começo, eu e Matheus sabíamos que a gente queria fazer um filme que começasse muito realista, quase como se você estivesse vendo um documentário. E essa decisão passava por todos os departamentos do filme, os atores, a arte, a fotografia. E sabíamos também que em determinado momento do roteiro o filme transicionaria, ele iria para o cinema de gênero, a ficção científica, que seria para nós uma ferramenta, né, para contar essa história. E trabalhamos com as atrizes do filme de forma a conseguir uma atuação muito realista e muito natural, para que a atuação e o drama fossem muito verdadeiros, críveis, e que não ficassem saltando aos olhos, que passassem muito fluidos e muito naturalmente pelo filme. E foi assim que a gente trabalhou nos ensaios, durante toda a preparação, e o nosso elenco conseguiu chegar nesse patamar, que era o patamar esperado por nós para contar essa história. Quando a gente começou a pensar na imagem do filme, na imagem do inabitável, e a gente convidou o nosso fotógrafo, o Gustavo Pessoa, a gente já tinha em mente que a gente queria a imagem desse filme como uma câmera muito fluida, muito perto dessas personagens, quase fechado nos rostos e nas ações e nos olhares dessas personagens, porque de certa forma esse filme é muito construído na base dos silêncios, naquilo que não é dito, mas apenas sentido. Então, quando a gente se apropria dessa câmera, que é praticamente um espectador dentro dessa ação, muito próximo à protagonista Marilene e às outras mulheres que a acompanham nessa jornada de busca à sua filha Roberta, estando mais próximo dessas personagens, a gente consegue sentir mais o drama, o peso dessa ausência dessa filha, o peso dessa situação que é terrível e que acontece quase rotineiramente no nosso país. E ao mesmo tempo esse formato de tela que é menor, né? não é uma tela larga, é uma tela mais estreita, que ajuda a essa imagem ser construída dessa forma, mais próxima dessas personagens, sentindo realmente quase que a respiração, o pulsar do coração e aquilo que, quase que sentir um grito que está dentro dessa protagonista e que ela não consegue simplesmente reagir como ela gostaria. Então foi de fato essa fotografia ela foi criada através dessas conversas, de um processo longo de pesquisa e de referências, até a gente chegar no resultado final como está no filme hoje. Em relação ao objeto que a protagonista do filme, a Marilene, carrega consigo o filme inteiro, essa de fato foi um dos grandes maiores desafios do nosso filme, até o momento de fato da gente começar a entrar em pré-produção, a gente ainda não tinha uma ideia sobre como esse objeto seria, mas o nosso diretor de arte, Luca da Cruz, a gente conseguiu conceber esse objeto através de um desenho 3D, mas desde o início a gente queria que esse objeto ele emitisse luz, uma luz que combinasse com essa sequência final do filme,
ao mesmo tempo que seria um objeto muito estranho à natureza em que o filme se passa. O filme se passa numa periferia do Recife, mas ao mesmo tempo esse objeto, ele é um objeto super tecnológico, de vidro, de metal, que emite luz, que emite calor, uma coisa totalmente fora da naturalidade da nossa realidade. Mas ao mesmo tempo ele tinha que ser um objeto que reagisse a essas ações e que também pudesse ser carregado dentro da bolsa dessa protagonista, para que ela levasse esse objeto nas suas andanças em busca da filha. Então, quando a gente alia esses três elementos, a cor, a luz, o som, a portabilidade desse objeto, em que essa personagem pode levar para um lado e para o outro, a gente chega nesse objeto cilíndrico que reage a essas ações do filme. E eu gosto de imaginar que esse objeto ele emite essa luz como um farol, como um termômetro de proximidade dessa filha. Como se a filha fosse embora por um momento, mas ela deixa esse objeto e, ao retornar no final do filme, ela vem para buscar esse objeto, mas principalmente ela vem de encontro a essa mãe que a leva, e elas viajam juntos para esse lugar imaginário em que é muito melhor do que estamos vivendo aqui hoje, ou que elas estariam vivendo aqui hoje. Dentro das nossas referências e inspirações, há o grupo das referências do cinema de gênero e há o grupo das referências do cinema dramático e realista. E há um filme muito particular, que é o Atlantique, da Amati Diop, que para nós foi uma grande fonte de inspiração, porque é um filme que também faz essa transição entre o cinema dramático realista e um cinema de gênero que serve ao autor para contar a sua história. Nos inspiramos também em filmes como Contatos Imediatos de Terceiro Grau, do Spielberg, e do cinema iraniano, o cinema que é extremamente realista, que tem essa fotografia que está sempre acompanhando os atores, o cinema do Asghar Farhadi, que para a gente foi um norte nesse aspecto de naturalizar as atuações, naturalizar a direção de arte, naturalizar a fotografia e brincar com essas possibilidades, jogar com os gêneros dentro do filme, porque era de fato algo que estava no roteiro e para a gente foi algo muito natural também no processo de escrita e de pensar essa história. Para nós, o curta-metragem ele é um formato muito rico e poderoso para contar histórias e para propor experiências cinematográficas, seja por causa da duração, que normalmente é muito curta, ou por causa do formato de produção, que propõe desafios e propõe novas ideias e criatividade para superar esses desafios. E para a gente, esse é o terceiro curta-metragem que eu e o Matheus fazemos juntos. Para a gente é sempre um processo muito prazeroso de pensar uma história, pensar uma experiência dentro dessas limitações de duração, de produção, de recursos, de equipe, mas tentar contar histórias que sejam poderosas, que sejam fortes e que sejam, de fato, experiências. Não somente experiências narrativas, mas experiências de imersão. E aí a gente tem ainda outros filmes de curta-metragem para fazer. A gente tem feito filmes muito narrativos, mas agora também estamos começando a pensar em filmes que sejam mais experimentais e que transicionem dentro do próprio filme entre a narrativa ficcional e o experimentalismo. E é sempre bom poder fazer um novo curta-metragem, porque a gente pode experimentar, a gente pode testar novas ideias, né? E é muito bom ver quando o público assiste o filme e reage, porque eu acho que é para isso que a gente faz cinema, para o filme existir no mundo e contagiar as pessoas e propor imersões.